Carla, gerente do Hotel Samburá aqui no Imbé, e quero te apresentar a sua casa aqui no Imbé. O Hotel Samburá conta com esta suíte master que pode acomodar até quatro pessoas. Ela conta também com ambiente climatizado e ela conta também com uma banheira de hidromassagem. O Hotel Samburá está localizado Pertinho de pontos turísticos aqui no Imbé, nós temos também o Guia Corrente, que é bem pertinho daqui, nem a um quilômetro. Um dos pontos turísticos aqui do Imbé se encontra bem pertinho, a apenas 50 metros da portaria do Hotel Samburá. Ali você encontra a Praia do Imbé, mas se você quiser Fazer uma caminhada nesse calçadão que começa aqui em frente ao hotel Samburá e tem mais de dois quilômetros de praia. Você pode exercitar tanto na parte da manhã como à tardinha. E para você que está hospedado no hotel Samburá, nós ainda temos mais uma opção: a sala de jogos. E a sala de jogos conta com vários equipamentos para você se divertir com a sua família, com os seus convidados. E para você que achou que isso era tudo ainda tem muito mais. Aqui a piscina aonde você pode vir aqui na sua casa do Imbé para usufruir de um banho de sol, um gostoso e um delicioso churrasco com os amigos e com a família e também confraternizar nessa sombra aonde a gente tem aqui também os coelhinhos para os seus filhos poderem apreciar e brincar como uma lembrança de uma bela fotografia. É assim a sua casa aqui no Imbé, o Hotel Samburá. Pela manhã é aqui que servimos um delicioso café da manhã. E à noite, aqui, piano bar. Tudo o que nós queríamos te mostrar na sua casa aqui no Imbé. Pertinho do mar, hospedagem com requinte, com conforto, que conta com uma equipe excepcional para lhe receber aqui sempre que você quiser. Seja bem-vindo ao Hotel Samburá, nós te esperamos. Tendência entrevista aqui com a nossa colega de site, a Rosália, não é? A Rosália, todo mundo sabe, é a Pômetra, a Rosália é. Não é? Uma bruxa do bem e é por isso que nós vamos falar do bem. Eu estou fazendo essa introdução para que as pessoas que estão nos assistindo entendam. Houve um tempo e um tempo que parecia ser muito distante, não é? Que mulheres independentes e mulheres jovens, belas, empreendedoras, e que simplesmente vendiam alho, temperos ali na feira do povoado e que indicavam chás que faziam bem. Acabavam, não como a nossa colega Rosália, nosso colega aqui de site, aí um ser colega da Joana Dark na fogueira. Eram todas queimadas. Queimadas na fogueira. E levando-se em conta que Joana d'Arc recuperou a França para os franceses. Assim foram as coisas. E nós temos visto coisas acontecendo, às vezes muito próxima, que nos arremete à intolerância do século XIII, XIV, XV, XVI e um pouquinho ainda no XVII. Parece que às vezes a gente vai abrir o jornal e ver o infeliz Guilherme Gui. O terrível inquisitor. E aí, Rosário? Está acontecendo muito? Ainda está. É. Cláudio, muito impressionante. Assim, uh, as, as informações que eu recebi, os questionamentos que eu recebi, depois daquela gravação que a gente fez, né, com a, a, toda aquela capa negra, toda aquela entrada do, do, do programa. Uh, eu ainda não, eu, eu não imaginava que, ai, que ainda existisse, existisse tanto preconceito, mas ele ainda existe, ele está ali. As pessoas ainda associam né, essas coisas às trevas, o que não é verdade. Usar preto e hoje eu estou de preto, como quase sempre eu estou, hum. né, não significa que seja das trevas. E, e trabalhar com as terapias alternativas e hoje nós somos muitas, né? eu digo sempre as netas, as bisnetas daquelas que foram queimadas, nós trabalhamos com diversas ferramentas, né? e isso não nos torna de maneira nenhuma servas da escuridão. Eu te confesso que eu, eu, um dos melhores filmes dos anos 80 é O Nome da Rosa, da uhum. obra do Humberto Eco. Uhum. Sim. E aquele filme é um filme de denúncia, um filme que sofreu, na época... Com outras obras, um, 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 uma censura muito dura, muito veemente. Alguns países europeus, na Itália, então, nem se fala. Porque ali o Sean Connery, o grande protagonista do filme, não é? e outros bons artistas deram vida no cinema a esta obra do Humberto Eco O Nome da Rosa aonde se fala dos inquisitores não é uhum. do queimar as pessoas do queimar informação e a gente não está aqui fazendo campanha organização religiosa nenhuma uhum. mas estamos dizendo que isto já houve e parece que tinha parado e começa a ver de novo não é mais tempo não não é mais tempo né hoje a gente já tem informação naquela época foi muito conveniente essa sociedade que era patrifocal, foi muito conveniente queimar todo aquele que discordasse da religião oficial. Não foram só as mulheres queimadas, né? Islamitas, judeus, negros, enfim, tudo que fosse diferente da religião oficial era queimado e muito convenientemente os bens das vítimas eram confiscados, Sim. né? Então foi uma indústria, na verdade, a Inquisição. De ah, uma... queima não precisa nem no um cartório. Passo que é teu para mim. Exato, uma grande hipocrisia. É, né? Claro. Mas ficou o ranço, ficou o preconceito, ficou isso na história. E, e, e ainda existe eu não acreditava que existisse mas ainda existe o preconceito com relação. As mulheres empoderadas, as mulheres que são independentes, as mulheres que têm uma profissão, as mulheres que são donas do seu próprio nariz né? e que trabalham em qualquer profissão hoje. Uh, eu digo sempre: ó, de médico, de louco, de bruxo, todos nós temos um pouco. O que, que é bruxaria? A bruxaria é uma mediunidade que todo ser humano tem. Todos nós viemos com isso. Alguns exercem isso, outros não. Alguns apuram isso e outros não. Mas todos viemos com essa capacidade mediúnica. Para quê? Para nós vivermos melhor. Porque quando tu segues a tua intuição, a tendência de tu uh, uh, te dar melhor é muito grande. Quando tu uh, fica muito no teu racional, ai ah, eu não devo fazer isso por aquilo, aí entra em jogo a tua crença limitante. Coisas que foram passadas para ti dentro de uma caixinha e que tu sebe, segue acreditando sem nem contestar. Nós não viemos para isso. Nós viemos para termos liberdade de ação e de pensamento. E a conexão com o mundo espiritual ela te dá isso ela te dá uma liberdade de pensamento. E, e, e tu consegue fazer o que é melhor para ti seguindo o teu coração. Isso é tu estar conectado com o teu eu superior, teu eu divino. E isso não é bruxaria, isso é espiritualidade. Né? As pessoas misturam muito as coisas. As mulheres que usam disso há muito tempo já, de forma muito natural, e que não têm uma religião definida, elas usam da espiritualidade delas, elas estão sendo chamadas de bruxas. Ok, um apelido carinhoso, mas não pode ser pejor. De achar que aquela mulher, porque ela é assim, ela está servindo as forças da escuridão. Vamos parar com o preconceito, né, gente? A bruxa malvada, ela ficou lá nos desenhos do Walt Disney, né? Aquelas eram queridinhas e tal, horrorosinhas, algumas. Nem... A Gina era muito bonitinha. É, pois então, né? Existem as bruxinhas bonitinhas e do bem, né? Vamos prestar atenção nisso. E a conquistando o comandante Nelson. É. Escuta, é, é coisa de jovem isso, né? Eu, eu sou muito jovem, você Sim. sabe, o comandante sou. vão lá pesquisar para ver a, a apometria que é tão comentada atualmente, aí e as pessoas, ah, mas agora tal coisa anda em alta. Não, não é verdade. Vamos falar de uma coisa antiga que todo mundo sabe. É que, o que, é, é que o, a coisa mais impressionante que se acha é que é assim, quando alguma coisa aparece no cinema, o cara. Ah, oh, é, que legal, isso existe, né? Eu, eu lembro que quantos artistas, por exemplo, o Ritchie Valens, morreu num acidente aéreo lá em 50 e poucos, ninguém sabia quem era, fizeram um filme lá Bamba, todo mundo sabe quem era. Bud Holland, ah, morreu lá também no mesmo acidente, fizeram um filme, todo mundo sabe quem era. A Emily Rose foi abduzida por um, por um ser das trevas. Tentaram fazer o exorcismo, não deu certo. A família da Emily perdeu a Emily. O padre, eu acho que, morreu junto também. Aí, depois, alguém escreveu um livro. Aí, vai para o cinema: O Exorcismo de Emily Rose. É? o exorcista e aquela coisa que a pessoa faz a cabeça andar em torno do corpo parece um robô não é aí vem aquela coisa de, de Hollywood não é e quando na verdade o, o exorcismo de Emily Rose está aí todos os dias tem um monte de gente aí precisando de um apômetra de um exorcista porque afinal não é só o cara possuído que fica verde que precisa ser exorcizado <laughs> com certeza não, com certeza não. O mundo espiritual, o plano espiritual, tanto aquele de baixa vibração quando, o, quanto o de vibração superior, ele interage muito mais conosco do que a gente possa imaginar. Existe já, né, o, pe existem pessoas que percebem isso de uma forma mais clara. São aqueles que usam a intuição, uhum. porque esses seres eles caminham entre nós. Ah, então tem pessoas que estão carregando obsessores, por quê? Porque são pessoas que se lamentam, são pessoas que estão sempre negativas, enfim, estão sempre com sentimentos assim de baixa qualidade, de baixa vibração. Eles vão atrair para eles espíritos desta forma e esses espíritos eles vão atuar negativamente nessa pessoa. O que que aquela pessoa precisa fazer? Ela precisa fazer uma apometria. Ela precisa ir em algum lugar para fazer, né, o que alguns chamam de desobsessão em algumas religiões chamam assim, outras chamam de descarrego. Nós terapeutas chamamos de apometria. Vamos fazer uma apometria para libertar aquela pessoa daquela energia negativa que ela está carregando. Porque aquela energia negativa, ela pode atuar de forma tão horrorosa na pessoa que ela pode acabar fazendo alguma coisa que não seria o planejado se ela estivesse pensando sozinha. Está provado que Genival Lacerda tinha tudo a ver com o Jeremy Lillustre. Viu que tu dissesse agora? Sessão de descarrego, exorcismo, sessão de apometria, sessão de reza, é tudo a mesma coisa. É tudo a mesma música, a mesma nota, o mesmo caminho, não é? E existe essa essa, essa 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 coisa xarope, cansada de separação. né de separação eu queria te fazer uma pergunta agora uma pergunta para dar uma, uma extrovertida aqui na entrevista e esse negócio que bruxa da vassoura eu sou doidinho para voar numa vassoura isso é verdade a vassoura ela, ela ficou famosa pelo seguinte na época da inquisição bem antes do gênio quadros viu é, um pouquinho antes né um pouquinho <laughs> antes dele na época da Inquisição, quando foi aquele período né, negro da história da humanidade, 400, 500 anos, uh, um pouco antes, as mulheres que eram empoderadas, que vieram com a mediunidade muito acima do normal, para promover uma grande evolução para a humanidade, essas mulheres começaram a incomodar. Né? Elas eram mulheres que frequentemente andavam com cajados, com cristais na ponta, porque aqueles eram o cetro de poder dessas mulheres. Né? Uhum. Através daqueles cristais, elas previam muitas coisas. Então existiam muitas naquela época. Quando começou a Inquisição, elas começaram a se disfarçar. E o que, que elas fizeram? Elas amarraram chazinhos naquele cristal e invertiam aquele cetro e usavam como vassouras, era um disfarce. E quem olhasse uh, essas bruxas que se reuniam, essas mulheres que eram empoderadas, elas se reuniam em conselhos de fogueira, que até hoje os xamãs e várias culturas se Não reúnem em torno de uma fogueira, porque o fogo é um elemento que dá muito poder. As mulheres, essas empoderadas, se reuniam em torno de fogueiras e elas usavam esses cetros de poder. Com o medo que alguém da Inquisição. As estivesse observando, elas usavam aquele cetro com as ervinhas e ficavam como vassouras. Com a sombra da, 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 da fogueira e vista à noite, elas dançavam, dava a impressão que elas estavam voando nas vassouras. Isso que eu... luxo! Exato, daí é. que vem essa história das bruxas com as vassouras. Uma concessionária que vende vassouras voadoras. É? Só <laughs> que tudo isso está na cultura popular, está na cultura. É, cinematográfica até quando aparece aí a, a história da, da, daquela inglesa que escreve né? o Harry Potter o Senhor dos Anéis o Dumbledore não é que é a Escola dos Bruxos, que bruxos né é. que coisa linda fantástica é. aquilo né e aí tu vê tanta gente aí tem coisas que né quando aparece um filme alguma coisa aquilo vira está na moda né ah, agora é moda agora é isso virou um símbolo, virou um símbolo né virou a bruxa símbolo. Uh -huh, a bruxa o símbolo dela é a vassoura Hoje já se faz assim, tipo amuleto, as vassouras decoradas né, com chazinhos, com cristais. Então virou um símbolo de poder. Não é mais o cetro com o cristal, e sim a vassoura. Né? É o símbolo de poder da bruxa. Vou ter que deixar a volta de vassoura para depois do nosso intervalo. Já voltamos com ela, a Rosária contando tudo da bruxaria e desmistificando, para quem interessar, possa. Já voltamos. Tá precisando de dinheiro? Na Financeira Becker tem dinheiro fácil. O crédito, pessoal, com a menor taxa do mercado e pagamento com carnê. Vem pra Becker, aqui tem a melhor proposta para você sair com o dinheiro na hora. Só na Financeira Becker tem crédito com garantia de imóvel com taxas reduzidas. Se preferir, faça uma simulação em nosso site financeirabecker.com. Financeira Becker. Dinheiro rápido e fácil é aqui. Eu disse que voltávamos e voltamos para falar de desmistificação. Fizemos até um plano de voo, mas ela jura que elas não voam. Mas se voarem, eu vou e conto. Me conte, e não me esconda nada. É, bruxa, sapo, rato, boitatá, veja bem. É verdade, quando as bruxas ficavam muito bravas. E o cara, no cara vai? É? Te no Já céu. pensou? É, virou um folclore é isso aí, bem, né? né? Mas é, hum, as bruxas antigas, aquelas lá, primordiais, né? Elas atuavam com muitas coisas da natureza. Ervas, alguns elementos. É, é, que que ficou né, ficou conhecido como o caldeirão da bruxa, a sopa da bruxa com patas de aranha e sapo essas coisas tudo é um folclore né. O que elas realmente usavam eram as ervas que a gente sabe né que tem um grande poder. Isso coitada da bruxa meio comer uma sopa dessas não ia ter sus que chegasse. Não né. Vamos porque combinar que tem coisa melhor para comer é melhor né. Comer, claro. Elas já eram espertas é, naquele é, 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 tempo é, é. também. Preferiam comer coisa melhor, é melhor. né. Ah, ah, o o, o... Este ser que se pode dizer que isso é um ser místico, não né? um ser, né? um ser fantástico e um ser sempre envolvido com as questões da natureza, Sim. não é? As bruxas, os bruxos, não é? Porque aí vem dos bruxos e das bruxas aquelas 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 senhoras de mais idade do interior que receitavam aqueles chás os e benziam as crianças para sapinho e cura, Sim. tudo isso, não é? Sim. Tudo isso vem da bruxa a bruxa é mais ou menos o, um, um médico curandeiro do passado sim exatamente por isso que elas foram perseguidas e mortas porque elas tinham um grande poder elas vieram como eu te disse naquela época né quando um pouco antes de ter iniciado toda aquela história da inquisição elas, elas, elas vieram muitas para o planeta para trazer luz para o planeta para trazer evolução para o planeta para trazer uma medicina séria com ervas com energia com cromoterapia enfim com essas coisas que hoje se faz elas vieram já com esse conhecimento com uma bagagem de conhecimento muito grande lá do passado do tempo Atlante do tempo da Lemúria. vieram muito sábias vieram muito uh, instruídas e, e por isso mesmo elas tinham grande facilidade de se conectarem com as forças ocultas, né, com o mundo espiritual e trazerem esses recursos na, na, na no processo de cura das pessoas. Como elas tinham um resultado muito bom com as curas, com os tratamentos que elas faziam, um resultado muito melhor do que os médicos do Império, né? aqueles médicos começaram a se sentir incomodados. Vamos, com, vamos combinar uns ignorante, né? <laughs> Fazer um sangria. Exatamente. Eles faziam sangria, faziam aquelas coisas horrorosas também. Aí que o cara morria. Claro, o cara morria, né? E as bruxas com as ervinhas, com os passes, que elas já, já já faziam com as benzeduras que elas já faziam, que elas conheciam. Todas essas coisas que elas conheciam, elas elas se tornavam muito empoderadas nas vilas, nas classes menos favore que não tinham acesso aos médicos do império. Graças a Deus. Graças a Deus, por isso permaneciam vivos, <laughs> né? Graças a Deus. Graças a Deus. As pessoas é, é, se curavam com esse tratamento delas, e, e, então elas foram elas, elas eram mul mulheres de grande poder, de muito respeito, né? Como eu te disse, então, o povo começou a se sentir incomodado, né, aqueles médicos lá do Império e toda a, a, a religião oficial, e eles começaram então a, a, a criar todo uma, uma história. Uh, para associar essas mulheres com a, a, a escuridão, com os demônios, né? Começaram a dizer que elas eram servas do demônio, começaram a, a criar todo um, mar, um manual. Existe até hoje o martelo das bruxas, que foi escrito justamente para isso, para identificar uma bruxa. Ela tinha que ter um sinal, não sei o quê, tinha que ter não sei o quê, e a maior parte das mulheres tinham todos aqueles sinais que eles queriam, né? Então elas eram mortas uh, como servas de satã. Porque, na verdade, elas incomodavam porque tinham um grande poder de cura. Né? Um dos bruxos que deu notoriedade a, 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 aos bruxos e bruxas latino-americanos e depois se propagou para o mundo inteiro é o Paulo Coelho, Sim. que escreve aquela obra Verônica Decide Morrer. Sim. Ali o Paulo começa a entrar no que vocês chamam no xamanismo de pometria as pessoas decidem morrer e desistem no último segundo ou o cara que decide morrer não desiste nem um segundo depois depende cada caso é um caso eu já vi como eu, eu te disse não é não é segredo eu eu trabalho uh, essencialmente com uh, transtorno de pânico depressão suicidas aquele que quer se suicidar por causas espirituais porque está com obsessores enfim causas espirituais Uh, então, eu trabalho muito com esse tipo de frequência, com essa energia. E eu vejo que é muito diverso o, o motivo, as, as causas são variadas. Alguns decidem morrer, e lá no último minuto, alguma coisa aciona uma vontade repentina de viver. Né, ele desiste da ideia e retoma para a vida com uma força e passa até a ser um agente transformador no meio dele, né, promovendo o amor à vida e coisas assim. Alguns vão indo né, de uma forma obstinada e acabam é, conseguindo né, chegar nesse, nessa situação. Uh, o que eu noto é que a maior parte desses, dessas situações, hoje, estou dizendo atualmente, porque é experiência de consultório, uhum. atualmente o maior índice é por causas espirituais. Porque as pessoas estão uh, com muita energia negativa. E elas, elas acabam se vinculando a essas energias negativas, esse, a, a esses obsessores, justamente porque assim ó, a situação está muito difícil financeira, está muito difícil sobreviver, desemprego e todas essas coisas que, por mais que a pessoa tente, ela não consegue ficar positiva. Né? ela está sem esperança ela está desanimada então ela acaba se vinculando a, essas, a esses a obsessores a essas energias muito densas e ela acaba ficando sem sentido para viver né? aí, aí é, é, é é hora dessa pessoa se ela está se sentindo assim aí preste atenção é hora dela procurar um profissional vai procurar um psicólogo, um psiquiatra, um bruxo mas não passe sozinho por essa situação Todo bruxo e toda bruxa começou sua história dançando em torno da fogueira. Isso é folclórico, mas os antigos sim. Todo bruxo e toda bruxa é um bruxo alegre? A maioria sim, é. a maioria sim, a maioria sim. <laughs> a maioria sim. Porque quando a gente lida com a energia, a gente se enche, a gente se preenche de energias é, é, elevadas, frequências elevadas, e o que a gente consegue é um estado de êxtase, de felicidade. Quando a gente trabalha com energia e a gente equilibra isso, normalmente o nosso estado é, como chamam alguns, né, de alto astral, e aí dá vontade, sim, de, de dar muita risada, a gente vê a vida de uma forma diferente, a gente quase não envelhece, as pessoas perguntam, né? É verdade. As, as pessoas perguntam, mas por que que os bruxos são tão jovens. São conservados em formol... Não. A gente vive de, de, de energias maravilhosas. A gente faz a risoterapia, porque o riso é uma terapia maravilhosa que eleva a frequência. Por isso que eu aconselho uh, que busque motivo para sorrir, busque motivo para dar risada. Né? Porque Se não tiver uma bruxa aí perto, <laughs> toma meia cinquenta <51. risos> e Vai e fica alegre, né? Existem muitas maneiras de tu equilibrar essa energia e tu ficar com a, ficar com a energia mais elevada. Vai dançar, vai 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 encontrar com alguém, tomar um cafezinho, vai dar risada, vai contar piada, vai elevar essa tua frequência, né? Porque tu vai afastar de ti essas energias densas que muitas vezes ficam que nem aqueles desenhos que eu já falei uma vez, o diabinho e o anjinho ficam ali buzinando no teu ouvido e se tu tá muito uh -huh, uh -huh, Coitadinho de ti, quem é que vai ter uma voz mais forte? Né? Quem é que vai influenciar em ti? A voz do diabinho ali te mata, vai para cá, vai para lá, faz isso. Né? Isso existe, isso é real, isso, isso não é folclore. Isso realmente acontece. Então vamos tomar providência. A gente está vendo todos os dias o índice de suicídio aí aumentando. Né? principalmente a gente vê que a incidência é maior maior agora entre os jovens e isso já está causando uma preocupação muito grande no nosso meio né? os terapeutas estão se mobilizando, se reunindo uh, se agregando para uh, ajudar essas pessoas né? então Prestem atenção né? na sua casa, no seu próximo ali, filho, sobrinho, vizinho, se já não está desse jeito, e se estiver ele sozinho, ele não vai conseguir resolver esse problema. Encaminhe para alguém. As pessoas falam assim, ah, tem, o cara teve que coragem, matou-se, oh, botou lá a corda no pescoço, deu um tiro no ouvido, tomou um veneno e se matou, por que coragem! Não tem nada a ver com coragem. Não, não tem. Tem a ver com desistência. Tem a ver com desistência. Tem a ver com desespero. Ele não viu mais alternativa nenhuma para estar aqui, né? E ele tomou essa atitude, né? É, é, é muito triste ver isso. A gente é. infelizmente a gente acompanha isso. E para nós, hoje foi o caso de mais uma pessoa que se matou, né? Uma jovem em Osório. Uh, para nós é é uma tristeza absurda quando a gente vê isso acontecer então na, a nossa campanha nossa batalha como terapeutas é justamente uh, chegar ter acesso a essas famílias onde estão esses jovens uh, para poder ajudar a gente está projeto, a gente está elaborando projetos para o ano que vem para falarmos mais sobre isso nas escolas, né, com famílias. Nós vamos fazer um. um eu sei que eu vou contar com tendência, né? Com certeza. Isso. Eu sei que vou contar com vocês, porque a gente quer conversar muito a respeito disso, com os pais, com os jovens, para que eles tenham uma nova perspectiva de vida e entendam que isso aí não é a solução, né? E agora vem aí. 2019, nós temos três minutos. Já me disseram, o número 19 é um número bom assim para bruxaria, para as bruxas, para os bruxos, para os leigos, para todos. Para todos, 19 soma 10, que soma 1. O 1 é o número da iniciativa, é, é o número do recomeço, é o número do uh, daquela força positiva de iniciar um projeto e aquele projeto dar certo. Eu acredito que 2019 vai ser melhor do que foi 2018. Dois, 2018 foi desafiador para todos, né? O oh. <laughs> é só o que eu vejo. Oh. Mas eu acredito muito que 2019 uh, vai ser um ano onde a gente vai uh, terminar aquelas coisas que esse ano a gente não conseguiu concluir, que a gente vai sair do lugar, que a gente vai uh, ter muito mais uh, alegrias, muito mais conquistas do que aconteceu em 2018, porque 2018 foi um ano das sombras nos assombrarem para serem resolvidas. E Foi elas... cada assombração. E cada assombração que a gente teve, né? Eu sei que sim, eu atendi muito em consultório essas sombras e, e elas estão ficando para trás. Então, o 2019 vai ser um ano onde essas sombras que já ficaram para trás vão nos deixar em paz para que a gente possa elaborar novos projetos e conquistar né, novos rumos. Tenho certeza que vai ser assim. No próximo programa, nós vamos falar de assombração. <laughs> Foi mais um imenso prazer, outra vez, de te ter aqui para a gente esclarecer definitivamente a questão dos preconceitos. Infelizmente, elas não voam. Eu até tinha esperança de dar uma manobrada na vassoura, mas não voam. Entendeu? Elas também não mordem. Não, não tem chá de tarântula. Não, não. tem. Não, não, me... não, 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 não cozinham criancinhas nos seus caldeirões? que foi outra Não coisa. tem. Outra coisa que eu fui acusada também: é. né, de, fazer um fervido. De, é, fazer um fervido de criancinha gente, pelo amor de Deus né, não não, não somos nós as bruxas boazinhas da luz que fazem. Mas que Deus outros. Né? Não não, elas também, elas têm coisa melhor para comer é. eu acho. Porquinho? Não, é, um porquinho, é. sei lá eu a maior parte é vegetariana. É. <laughs> Já pensou? O que, que tem na panela aqui? Esse cachoeirante, isso aí Quando que tá. A gente trabalha com energia, a gente não pode nem comer carne, né? Então não combina, não combina. nenhum tipo de carne conosco. Então isso aí não, não procede, isso aí não é real, não é verdade. A nossa intenção é a luz. Só a bruxa burra, e não, não conheço bruxa burra, conheço bruxas inteligentes, só a bruxa burra faria o mal. Porque toda bruxa tem como primeira lei a lei do retorno o três vezes três tudo aquilo que eu mando para alguém eu vou receber em, em triplicidade eu vou ser, eu receber três vezes três então prudente é que eu faça o bem porque três vezes eu vou receber o bem né? por favor não me coma ninguém é, não <laughs> claro. Esta foi a Bruxa Rosália, nossa colega aqui do site, Bruxa, sim, nossa colega espiritualista, apômetra, uma mulher preparadíssima, que nos honra ter como colega e também nos dar mais esta oportunidade de muito bem-humorada responder coisas muito importantes um beijo um feliz ano novo um baita natal e muito feitiço gratidão pela oportunidade de poder falar sobre essas coisas porque depois daquele programa que eu apareci com aquela capa negra eu fui parado na rua já é? muitas vezes para saber né que tipo de bruxaria era aquela que eu fazia gente da luz do bem <laughs> Gratidão, gratidão. Até o próximo Tendência Entrevista com outro entrevistado e brevemente, quem sabe de novo, com a bruxa rosária que eu já lancei a pauta. Vamos falar de assombração. Até o próximo. Fica pro próximo. Então, fala dos assombrados que tem por aí. isso. Até lá.